Uma notícia bacana, né, que nos deixa, de certa forma, orgulhosos. A revista Time anunciou que a personalidade do ano de 2001, que foi escolhida pelos editores da Time e que eles vão revelar no dia 13 de dezembro, foi o nosso presidente, o senhor Jair Messias Bolsonaro. Aqui eu estou lendo aqui esse do Jamildo Melo, que é o blog dele, o blog do Jamildo, e essa, peço licença para ler, o seguinte: o presidente Jair Bolsonaro, do PL, havia solicitado apoio aos seus apoiadores ainda em novembro para a votação popular da revista americana Time. Depois disso, o nome de Bolsonaro disparou nas citações e votos dos leitores aberta ao público. O chefe do Planalto acabou sendo o único nome da América Latina entre os finalistas mais votados e agora venceu a disputa disparado. Contra tudo e todos, não tem quem segure o maior líder conservador do planeta, vibrou o ministro do Turismo, Gilson Machado Neto, em contato com o blog. Igor Maciel falou: recebo constrangido da revista Time com a escolha de Bolsonaro como personalidade do ano. A ministra da Mulher, Família e Direitos Humanos, Damares Alves, também comemorou. Um grande líder, ela falou. O mundo já sabe quem é Bolsonaro. Estamos também vencendo a guerra de narrativas. Deus te abençoe, meu presidente. Jair Messias Bolsonaro escreveu nas redes sociais e colocou no Facebook a reportagem do blog. Logo depois da revelação, Bolsonaro agradeceu os votos em eleição da Time e parabenizou Trump por segundo lugar. Ora, preste atenção. Foi o candidato derrotado nas últimas eleições. Sem falarmos aqui, tá, ou duvidarmos da lisura das eleições norte-americanas, né, devido à quantidade enorme de provas, indícios de fraudes, mas não vamos questionar aqui a lisura. Os democratas ganharam os Estados Unidos. E Trump aqui ficou em segundo lugar. A fala foi feita pelas redes sociais. Também começaram a pipocar cards nas redes sociais, dizendo que ele havia vencido o prêmio sem citar a votação popular. Parabéns ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro por esse prêmio importante da personalidade do ano de 2021. Quando se fala em personalidade do ano, isso é a nível mundial, gente. A gente não tem ideia, ou muitas pessoas não têm ideia do que isso representa. Mas nós sabemos que representa uma coisa. A esquerdopatia está em polvorosa. Polvorosa, gente. Cuidado. As coisas estão mudando devagarzinho. Muitos dados ainda serão rolados, tá bom? Serão jogados à sorte. Beijos. Deus abençoe vocês.